E aí, pessoal que acompanha o canal, faça você mesmo. Mais um vídeo de elétrica aqui, do Honda Civic, mas isso aqui serve para a maioria dos carros, porque a maioria deles o alternador é parecido, né? Defeito de elétrica aqui do alternador. Então a gente vai ensinar vocês nesse vídeo a trocar a placa retificadora desse alternador, né? Do Honda Civic 2005 1.7. No caso aqui, ó, a gente tem um alternador Bosch, tá aqui a etiqueta dele, ó. Modelo 3100 PML M01, tá vendo? Um alternador de 75 amperes. Então vamos lá ensinar vocês a trocar a placa retificadora, tá, pessoal? Então, para começar, a gente tem que tirar essa capa aqui, ó. Essa capa aqui plástica que protege a placa retificadora que tá aqui embaixo. Então a gente vai começar soltando um parafuso que tem aqui, tá vendo? A gente vai retirar esse parafuso. Já tá solto. E agora, deixa eu virar de cabeça para baixo para ver se ele cai. Pronto, soltou. Aqui o parafuso, chave Phillips. Beleza, então agora a gente tem que tirar, ó, essa porca aqui, tá vendo? E aqui também tem outra porca. Se o seu alternador for original ainda, nunca tiver sido mexido, provavelmente a porca não vai estar à mostra. Ela vai ter uma tampinha igual a essa, tá vendo? Aqui eu tinha duas, mas uma vez foi para a oficina, os caras perderam, tá vendo? Uma capinha de acabamento. Tem uma aqui e uma aqui. Então a gente retira as duas capinhas, só desrosquear com a mão. E com a chave 15, aqui, ó, a gente vai soltar essas duas porcas. Eu deixei já previamente frouxa. Tá vendo? Vai soltar aqui as duas porcas com a chave 15. Quando você soltar essa daqui, ela vai soltar também o polo positivo aqui do alternador, onde vai o fio que liga na bateria, ó. Então a gente retira aqui, ó, retira a porca e retira o polo positivo. E agora sim a gente pode, ó, retirar a capa do alternador, né? A capa que protege a placa. Então a placa, ó, ela é essa peça aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? É essa peça aqui, preta aqui, ó, tá vendo? Cheia de conexões. Mas antes da gente retirar a placa, né, a gente vai ter que soltar o regulador de voltagem, que é esse outro carinha aqui, ó. Né? A gente já tem um outro vídeo aí, né, mostrando as análises, testando todas as peças do alternador, tá, pessoal? A gente não vai mostrar os testes, porque a gente já fez um outro vídeo mostrando isso. Eu vou deixar o card aparecendo aqui para você entrar lá e ver como testar todos os componentes do alternador. Do alternador exatamente igual a esse. Então vamos soltar aqui, ó. Para soltar o regulador de voltagem, ó, tem um parafuso aqui, tem um parafuso aqui dentro e um outro parafuso aqui. Então a gente vai soltar os três para retirar o regulador de soltando aqui. Pronto, ó. O regulador, ele vai ter uma pressão porque aqui no meio ele tem a mola, ó, empurrando ele para fora, que é a mola das escovinhas, ó. Então a gente puxa ele para trás e retira o regulador de voltagem, tá? Agora sim, nós vamos retirar a placa retificadora. Para retirar a placa retificadora, pessoal, a gente tem que soltar esse parafuso aqui, ó, e esse parafuso aqui, desse lado, ó, dois parafusos. Só que a placa, ela ainda está presa nos fios da bobina, né, do alternador, ó. Esse enrolamento de cobre que tem aqui dentro, os fios dele saem por aqui, ó. Vocês podem ver aqui, ó, um amarelinho aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Ele sai aqui em cima, tá vendo? Tem um aqui, tem outro aqui, tem outro aqui, tem outro aqui, tá vendo? Então são seis fios que você vai ter que identificar. Então, para você não se perder, ó, tá vendo aqui onde que tava o regulador de voltagem, ó? O primeiro, o segundo, tá vendo? Aí aqui tem mais um, ó, são os que ficam mais na parte externa, tá vendo? Porque esse aqui, ó, tá preso no diodo, tá vendo? Essa pecinha redonda. Não são esses que a gente vai soltar. A gente vai soltar os que estão passando por dentro aqui, ó. Que eles vêm de baixo, tá vendo? A gente olha aqui a placa, ó. Tem um caminho por aqui. Tem um caminho aqui. Ó. Tem outro caminho aqui que o fio tá vindo aqui por dentro, ó. Tá vendo aqui, ó? Essa parte preta que se alonga aqui pra baixo, ó. Tem mais uma aqui. Mais uma aqui. E mais uma aqui. E como é que a gente tira isso? Esse fio, vocês podem ver, eu vou pegar aqui para chegar mais perto para vocês verem, ele é cravado e soldado aqui, né? Então ele é uma pecinha de metal, como se fosse essa daqui aberta, ó, tá vendo? Que o fio passa por baixo, ele é apertado aqui, ó, cravado,
e leva uma solda, igual a essa peça aqui, ó. Tá vendo? Aqui ele tá soldado. Aqui é uma peça que seria usada em outra ligação de outro modelo de alternador. E para a gente poder fazer essa retirada, a gente simplesmente pega o ferro de solda, tá, pessoal? A gente descrava, ó, a gente coloca aqui no meio a chave de fenda assim, ó. E torce a chave de fenda para alargar esse negocinho aqui, ó. E ao mesmo tempo a gente vem aqui com o ferro de solda e retira essa solda com o sugador de solda, tá? Eu não vou mostrar essa parte para não alongar demais. E retira essa solda aqui. Então a gente vai fazer nesse daqui, nesse daqui, nesse daqui, nesse daqui, nesse daqui e nesse daqui. Para você saber quais são, conforme eu falei, ó, é só olhar o prolongamento aqui, ó, nessa peça preta do regulador da mesa, né, retificadora. Todos eles, ó, tem um fio saindo por cima e sendo cravado aqui. Então eu vou retirar todos eles e vou mostrar para vocês na próxima cena. Então, pessoal, quando a gente já tiver retirada a solda, conforme eu falei com vocês, ó, a gente enfia a chave de fenda fininha aqui, ó, no meio da dessa aberturazinha que tem aqui, ó. A gente enfia a chave de fenda aqui, vai abrindo, esquentando com a solda, ó, até a gente deixar solto, ó, tá vendo o fio aqui, ó? O fio está solto, ele não está mais preso aqui, ó, nesse arco que estava com a solda aqui que vocês viram na cena anterior. O fio está solto, ó. Eu consigo movimentar ele aqui, ó. Então a gente solta os 6 fios, ó. É um aqui, conforme eu falei, aqui, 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 aqui e aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 fios, tá, pessoal? Então a gente vai soltar todos eles, tá? E agora, para a gente retirar a placa retificadora, que é essa peça preta aqui, ó, a gente solta os 2 parafusos que tem aqui, ó, um aqui, desse lado, e o outro do lado de cá, que eu já deixei frouxo para adiantar mais o vídeo para vocês. Ó. Então, a gente vai retirar aqui o parafuso, certo? E vamos retirar aqui o outro parafuso também. E aí a placa, ela já vai estar pronta para sair. Entendeu, pessoal? Porque o que segura a placa no alternador são esses 2 parafusos e as soldas aqui, que ela vai prender. Essas soldas, elas prendem na bobina de campo, que é esse enrolamento que tem aqui dentro do alternador. Então a gente pega aqui agora, ó, e puxa a placa para cima, tá vendo? Ela tá toda solta e os fios, eles vão ficar aqui, ó, no alternador. Vamos puxar para vocês poderem ver, ó. Ó, pronto aqui, ó, tá vendo? Retirei a placa retificadora, certo? E aqui tá o alternador, tá vendo? E os seus fios. Aí aqui você faz uma limpeza, né, para poder vir com um estanho novo na hora de instalar a placa nova, tá certo, pessoal? E agora, na hora de reinstalar a placa, pessoal, né, vocês prestem atenção, tem os fios aqui do alternador, tá vendo? Da bobina de campo que ficou aqui dentro, essa bobina de campo que tem aqui dentro do alternador. Então são os 6 fios. Esses fios, eles têm que passar por aqui por dentro, ó, dessas aberturas aqui da placa. Então você tem que colocar com jeitinho, com cuidado, né, todos eles passando por dentro, para a gente colocar a placa no lugar. Tá vendo aqui, pessoal? Ó, pronto, ó, vou colocar a placa no lugar, pronto. Instalei a placa no lugar. E vocês podem ver, ó, que os fios, ó, eles estão aqui, ó, prontos para serem soldados novamente, tá? E o que é que a gente vai fazer agora? A gente vai apertar aqui com o alicate, tá? Todos eles, porque não é só a solda, você aperta. Você lembra que no começo a gente teve que colocar a chave de fenda aqui para abrir? Então, porque eles são apertados. A gente vai apertar para prender, tipo, cravar eles e depois fazer a solda. Então, eu vou apertar aqui todos eles e mostrar para vocês. Então, aqui, pessoal, para vocês poderem ver, ó, a diferença, eu já soldei esse aqui, ó, tá vendo? Já soldei esse aqui. Já soldei esse aqui, ó. Esse daqui tá só cravado, tá vendo? Esse daqui tá só cravado. E esse daqui tá só cravado, tá vendo? A gente apertou com alicate comum, ó. Pega aqui assim, ó, e aperta com alicate comum para cravar. E também para soldar, não precisa de ferro de solda especial, não. Ó, aqui eu tenho um ferro de solda comum, ó, desses de
loja de eletrônico, ó. Então eu vou soldar aqui para vocês poderem ver, ó, que com ferro de solda comum você consegue fazer essa solda aqui do alternador também, ó. Encosta o ferro de solda aqui, ó, e deixa a solda derreter, ó. Esquentou a peça, a solda derrete e pega nela toda, ó. Super tranquilo, tá vendo? Soldei. Ó, agora eu vou soldar o outro aqui, ó, junto com vocês, para vocês poderem ver que com um ferro de solda normal você faz esse serviço. Às vezes a pessoa pensa que tem que ser um ferro super potente e tudo mais, né? Mas não, tá aqui, ó, ferro de solda comum de 40 watts. E eu sei que o pessoal vai perguntar aí sobre o preço, né, da placa retificadora. Pessoal, eu não tenho como dizer o preço para vocês, porque na verdade eu não coloquei uma placa nova. Eu retirei a placa aqui porque eu fui fazer um outro serviço, que o defeito não foi a placa, tá, pessoal? O defeito foi no rotor, né? E a gente conseguiu consertar, recuperar o rotor do alternador sem gastar nenhum real, tá? Não precisamos trocar nada. Então a gente publicando junto com esse vídeo aqui hoje um vídeo de shots, né, para você ver qual foi o problema que deu nesse alternador e a gente recuperou sem gastar nada. Vai estar no nosso Instagram também, que tá o link aí embaixo na descrição para vocês, tá vendo? Então agora aqui, ó, está soldada toda a placa fixa. Então agora é só a gente colocar de volta aqui, ó, o regulador de voltagem na ordem inversa da desmontagem dele, que vocês viram aí no começo, colocar os parafusos, colocar a tampa aqui, ó, que o parafuso não tá aqui, colocar a tampa aqui que cobre a placa, colocar o terminal positivo e tá pronto aí o nosso alternador substituindo a placa retificadora, tá, pessoal? É desse jeito aí que faz. Se você chegou até aqui, dê um like para nós, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Vou deixar aqui do lado outras dicas de vídeo aí do canal para você assistir, vídeo de mecânica, vídeo de elétrica, alguma coisa do seu interesse. E a gente vai ficando por aqui. Aguardo vocês aí no próximo vídeo do canal Faça Você Mesmo.